Agora já é outro vídeo, pai. Do nada entrar aqui as câmeras. Aqui já é outro vídeo, pai. Você consegue entender? Você achou que iria ajudar a gente? Óbvio que ele vai ajudar. Óbvio, é óbvio. Só que tem uma troca, pai. Nós vai ajudar ele, pai. Pesado, foda. Tá maluco, irmão? Você vai ser empresário do Bird Charms, irmão? E aí, pai? Tá maluco, irmão? Moral, Crazy? Pô, céu, mano. Vocês, irmão. E aí, pai? Não, e aqui é continência, irmão. Você tá maluco? É. Arregaça, eu sou fancão, mano. Encontrei esse cara lá em Brasília, irmão. Eu tava com Hungria. Aprendi muito com Hungria, tá ligado? Nos 4 dias que eu fiquei lá com ele. Tem o artista do Hungria aí, pai? Ele tá vindo aí treinar. Tem. Lá foi o artista. Tem. Que cantou nesse dia. Foi. E eu tava lá como convidado. Foi aniversário do Hungria. Foi aniversário do Hungria. Eu fui lá cantar no show do Hungria. Poxa, pá, fiquei, caramba, aprendi muita coisa com ele no palco. E com ele fora também, quando ele encostou no estúdio pra gravar com o Hungria. Tá maluco, viu? Tô aprendendo. E que eu vim com ele dentro do carro. Então, tipo assim, as palavras dos caras absorviam. A música do Hungria que saiu com a Loki, a Psicose, era comigo. Era. Mas aí minha gravadora teve uma briga com a gravadora do Hungria e... Influiu, caraca, da mas ainda vai sair, pessoal. Mas a amizade é... A amizade é a mesma. Quando a briga de gravadora, os artistas já não entram no meio, que vocês estão ligados como é. A gente nem cabeça, pode, né? A gente só fica quieto. Que é uma coisa também que eu acho muito... Aqui não vai ter nunca isso. Isso não pode. É o ego, né? A gente volta de ré, a gente pede paz. A gente tá com isso. Agora, graças a Deus... Cheguei no momento de não ter mais... Mano, eu passei 3 anos tendo que sofrer por pessoas mandando em mim. Hoje em dia, graças a Deus, eu mando na minha carreira. Estou na Condzilla ainda, mas eu sou um sócio da Condzilla. Mas, mano, é que nem você agora. Você agora vai poder ter como empresário um cara que realmente tá maluco, irmão. O Toguro, ele é um cara que eu confio muito no trabalho dele porque ele realmente acredita. Quando ele quer, às vezes ele pega... Irmão, você é o Bart Chaves. Você é louco? Tá, Bode Chaves, tá maluco? Tô jogando com o Coringa, pai. Coringa na mão, Crazy. Tá, pô, Coringa na mão. Não quer dizer que o time tá perdendo, não, pessoal. Ó, vou te dar um exemplo. Puta, viado, aí tamo na final, precisamos fazer um gol. Puta, viado, quem nós olha agora? Aí do nada os caras falam, mano, tava aquecendo ali, mano, do nada chegou o... Fulano. Cristiano Ronaldo. Tá ligado? Do nada. Aí pra Ibrahimovic aqui, você fala, tá porra, viado. O que aconteceu aqui? Brotou aqui do nada. Aqui, agora fala, vai ter o resultado. Tá maluco? Uma satisfação, irmão. E o Toguro, ele tá ligado que ele é funkeiro de corpo e alma. Sim. Ele sempre traz os funkeiros aí, que às vezes até surpreende. Até assusta. Que, ele fala, não, nossa, imagina. Quando, que nem quando ele trouxe o Lom aqui. Eu fiquei olhando aqui porque... porque, tipo assim... Eu sou fã, confesso do Lom também desde o começo, só que a gente se tromba muito. Só que toda vez que eu trombo o Lom, eu fico assustado, velho. É a mesma coisa do Cauã. Cauã é meu padrinho, toda vez que eu trombo o Cauã, eu... Que caralho, mano, Cauã, velho. Até o Livinho, cara, que é mais velho que eu, fico assustado, cara. Pessoal, é que vocês acham que eu sou velho no funk, mano? Eu tenho 4 anos, 5 anos só de estouro agora aqui. Os caras têm 17 anos, sei lá quantos anos de funk, velho. Pô, mano, esse bagulho aí, pra eu ter isso no funk... Ixi, é mais um zanê, vai deixar mais um tempo. E às vezes o que assusta da gente encontrar outro artista assim mais antigo, tá, ou um cara que, né, de mais carreira ali, mais tempo, é pelo vivenciamento que o cara teve durante a trajetória dele. Porque você tomou várias lajotadas, irmão. Por isso que eu imagino, eu falo, cara, assim, 4 anos, eu apanhei pra caralho, uma parte de coisa, você que você me entende, apanhei não das pessoas, mas da vida. Você imagina os caras, mano. Entendeu? Aí isso vai te, né... Tá mais, muito mais te dá uma, você dá uma, acaba dando uma segurada também em certas circunstâncias ali que você fala, opa, mas você sempre quer estender a mão, irmão, porque isso já é da gente, então você acaba estendendo a mão para ajudar. Então tá maluco que você vai estourar a sua carreira e ao mesmo tempo vai poder ajudar a molecada que tá aí também, que é vários moleques novos. Ou talvez aqueles que até desistiram, Toguro, que desanimou nessa pandemia, irmão. Que pode ser que volte do nada e fale, aí, mano, o Bode Chaves voltou, vamos voltar também. Entendeu? Porque daí, o cara, mano, é um exemplo pra nós. Desistiu. O Neguinho no Cachete é exemplo pra mim, irmão. Porque ele sempre foi um cara que eu sempre me inspirei nele, tá ligado? Então, tipo assim, a gente sempre teve amizade, sempre me acompanhou, me via nos bailes, me puxava nos bailes de comunidade, pro palco, cantava comigo. Então, olha, o cara hoje, ele é inspiração pra que eu não desista também, tá ligado? O barato é muito louco. Caralho. E aí, Toguro, tá preparado, viado, pra ser empresário do Bode Chaves? E aí, Crazy, tamo aí, pai. É responsa, hein, pai? Vamos ver aí, a gente tem que alinhar algumas coisas, hein? Eu acho que... Eu tenho que ver, pai, se tu... É difícil você dar pra conselho pra pai, é difícil? É difícil, pai. É. Ah, porque o pai é difícil dar conselho pra... Não, tô falando que é difícil. Mas o pai também aprende, né? Isso, é difícil. Você mais novo vencer na vida e falar, pai, não é assim. Então, antes de você vir aqui, já vi seu Spotify, já vi sua rede social, já vi seu Instagram, já vi o método que você posta, já vi os estilos de música que você tá puxando. Então, Crazy, chegou daqui, é outra pegada. Outra fita. Porque a gente tá lidando com o moleque, o DF, 15, 14 anos,
E ele tem um dom pra frente do que já tá rolando agora. Sim. Então a gente pega os meninos do trap. Cada vez se atualizando mais. Não, né? Porra, você vê os moleques aí. Mano. Se atualiza todo sozinho. Dia. Todo dia eu vejo molecada nova vindo, irmão. E vem com as paradas que. Conheci um ontem na internet, eu já tenho outro novo. E tipo assim, atualizando a todo momento a molecada. O que você acha, Crazy, que vai rolar aí? O que você que aconselharia aí, o Toguro? O Crazy, pai, na música, o Crazy é a mão do rei, pai. Sabe o que é a mão do rei? O cara que aconselha o... Direciona o Crazy, ele é foda, cara. Direciona o Toguro, é a melhor... Você sabe que o Crazy, ele é um artista do caralho, né? Ele é um artista foda. Você sabe disso, né? Ele tá aqui, mas ele é um artista foda. Então, por isso que ele já sabe como sair do ano, vou falar o quê? E outra, é tipo assim... Eu fui um tempo num baile dele já há muitos anos. Aí agora você me fala o que eu vou fazer. Mano, é um bagulho que dá até buga a mente, velho, se eu for falar. Bom, tipo, porra, fui no baile do cara lá, não sei quantos anos atrás. O cara era estourado. E era assim, ele era do jeito que tá aqui. Tava lá, deu atenção pra nós. Foi lá no... Porra, foi no baile lá do Bill G3 lá e tal. Ali no e foi lá no baile de Desalto. Foi lá no Conexão. Isso, foi nesse mesmo. Trocando uma ideia lá no... Depois que ele cantou e tal, aí você vê assim, a mesma muda nada, a mesma pessoa. Tem muitos que é diferente. Na internet, na câmera é uma coisa, por trás é tipo, é outra, mas você vê que o cara é mesmo, o Lan é a mesma coisa também, a mesma fita. Então aí eu vejo o cara lá atrás e agora eu vou, tipo, porra, aí você também colocou na parede, mas... É mais responsabilidade, pra mim é a satisfação, né? Eu não fujo da responsabilidade. Porra, o que eu puder agregar e ajudar o cara, mano. Isso é o gostoso da vida, é a responsabilidade. E eu vou aprender muito com o cara também, vai ser, né... Eu vou aprender com vocês também, irmão. Tô aqui pra aprender, todo dia. Pô, que cena linda, que cena linda. E outra coisa, pai. Vocês citaram o Lon aí, pai? O Lon tá vindo. É, aí... Tá vindo pra bater martelo, pai. Cadê ele, mano? Tá vindo. Tem que acelerar o Lon. Fala aí, Lon. E aí, Lon, bora. Tá vindo, fazer a convocação aqui, MC Lon. Estamos te esperando aqui, hein, mano. Imagina, pai. Boy do Charmes e Lon na mesma... Aí nós chamamos o Lon, né? O Lon tá meio... Tá vindo, mas, não, tá vindo já. Ele aí. Ficou a mesma fita, eu tô viajando muito. Marcou. Não, mas até coisa isso aí também, eu falei, mano, o Toguro tá viajando demais, irmão. Eu preciso pegar ele no pulo do gato, que ele descer em São Paulo, já tem que estar no aeroporto esperando ele. Pensei comigo, porque a vida... E aí, Cris, vamos... Mano... E aí, tamo com o Coringa na mão, tô pai. Tô com as ideias aqui já, pra desenrolar com ele. Fala a ideia que eu te falei. É, trazer as músicas dele... Uma modelo 2.0, pai. As mais estouradas. E aí? É trazer essa Megane pra molecada de hoje, ver que é a Megane, pai. Isso é louco. Atualizando algumas coisinhas ou outras. Sabe isso mesmo. Pra caralho? É aquela do fogo no puteiro. Se faz um trap do fogo no puteiro. Ah, então, é isso. Fogo no puteiro. Isso é louco. O boy chegou. Então, mas atualizar a batida, atualizar clipe, atualizar Spotify agora. O TikTok, fazer um toquinho com o TikTok. Isso, botar o DF ali pra fazer uma parada. Isso, é pôr junto com a molecada. As músicas eu tô botando. Informação. Mano. As músicas é isso mesmo, a ideia. Eu não vejo Megane, mano, a música nunca para, irmão. E a letra é atual, as ideias atuais. É. E a questão é. Megane é sonho, né? Lan e Body Charms, tranquilo, né, Lan? Fazer um feat? Poxa, eu sou louco pra gravar com esse cara. E aí, pai? Pô, quando ele tá lá em Brasília, irmão, lá. Tá maluco, Body Charms. E aí, pai? Porque ele falou pra mim assim. Já tinha conversado sobre isso. E aí, boy? Pá, como ela vai gravar uma? Eu falei, mano, na hora que você falar. Pai, mas será que o Lan vai gravar comigo mesmo? Vai. Porque eu sempre respeitei, irmão. Independente, eu vi a baculejada que esse moleque tomou no funk. Mas isso é normal, porque né, a gente incomoda. E quando você tá no sucesso, você acaba incomodando até quem você nem imagina. Então eu olhava e falava, mano, eu já tinha passado a trajetória. Então... Ele, é que ele tava numa firma, não vou falar o nome, mas eu comecei a tretar com a firma dele. Foi. Tá ligado? Tipo, eu ia nos bailes da firma dele e tretava com todo mundo, todos os MC, todo mundo. E aí acabava, até MC que não era tretado comigo, acabava ficando tretado, porque não porque MC queria, às vezes. Mas porque os caras, tipo, já colocavam meio que uma lei, tipo, ó, se coloca aquele cara ali, já tá ligado. Não é pá. Então, tipo assim... Até em você também isso te dava uma... E eu, pessoal, eu até peço perdão. Todo mundo aí que viu o Lan tretando com todo mundo, peço desculpa, tá ligado? Eu fiz daí, falar real pra vocês, tá ligado? Eu tava meio... Você imagina, você tá na merda e do nada você explode, aí do nada você fala, mano, quer saber? Eu vou falar a verdade, conceito de todo mundo também, foda-se. Foi aquela época. Deu certo na carreira, mas ao mesmo tempo, várias inimizades eu fiz sem querer, mas hoje em dia sou amigo da maioria. Só tem uns dois MC que não gostam de mim. Mas de resto... Converso, troco uma ideia com a maioria. Dá um oi, pelo menos, aí, né? É, pelo menos troco uma ideia. Sério? Agora o boy tá maluco, o boy sempre me tratando com uma humildade, com um respeito, tá ligado? Eu uma vi, vez mano, ele não lembra. Shows, eu falava. Você não lembra? Uma vez na Nitronite. Uma vez na Nitronite, em 2015, 2016, a gente fez um show. E, mano, tipo, tinha todos os MC. Bonde do Canguru, você, Cauã, Pedrinho, Nevinho.
Viado, imagina todo o Japa. Lembra geral, o Japa? Era assim, Japa. Todo mundo explodido. E eu era o único que não era estourado. É porque eu era do Paquito, da Nitronite na época. Tinha parceria com o Fábio Ferreira, tá ligado? Aí, irmão, eu lembro até hoje, eu vendo aqueles caras, viado. Eu tô contando isso pra ele hoje, nunca nem ele sabe. Porque, viado, não deixa que eu fizesse assim. Falou, mano, lembra daquele dia? O cara nem vai lembrar. Imagina, você não lembra? Imagina os caras, bateu. Viado, você tá aqui de canto, aqui no camarim, aqui, ó. Os caras é um monte de charme, viado. O Bode Thiago passa aqui com a garrafinha de água aqui, ó. Daquele jeitão dele aqui, assim, ó. Ele fica assim, ó. Concentrado no show. Tá ligado? Bode Thiago aqui, ó. Esse cara é o Bode Thiago, ó. Toda hora ficava aqui, ó. Eu lembro que tava ele, o MC Japa de canto ali naquela hora no camarim. E o Cauã tinha acabado de chegar no outro camarim. E eu assustado vendo tudo aquilo, falando, caralho, mano. Olha os caras aí, mano. Nossa, e o Lon, nossa. O Lon não ia cantar, mas ele só deu uma passada pra cumprimentar todo mundo. Tipo assim, a Nitronite na época era tipo... Não, uma responsabilidade grande pra nós, cartinhas, você sabe a disso. Nitronite era um baile, tipo, gigantesco, tá ligado? Hoje em dia, não sei se ela existe ainda. Existe, era o sonho de todo o TMC. Até eu sonhei em pisar lá. Era na Santantã, Nitronite e Cabral. E Cabral, cara. Que hoje em dia é blues. Mano, o bagulho roubava a brisa. Eu lembro que eu vi os caras lá e falei, mano, não vou conseguir cantar, não. Cantei, tipo, 10 minutos, mas não aguentei o resto, porque, mano, muita pressão, viado. Imagina, Togo. Eu queria ver a adrenalina dos outros shows também. É uma coisa aí que eu automaticamente. Imagina, aprender. Você vai contar piada num dia de stand-up, num dia que tá o Whindersson Nunes, Thiago Ventura, todo mundo, e você tá começando hoje. Aí você vai chegar lá e fala, ih, mano, você é louco, vou contar porra nenhuma, não. Mas aqueles minutos que você teve ali, você aproveitou. Não, foi mágico, viado. Tipo assim, duas pessoas gritando pra mim na Nitronite já era tipo o show do Body Charme, todo mundo cantando. Aí os caras entravam, e o Body Charme já tava metendo uma... Mano, o Body Charme, os caras já tava metendo umas balas que ninguém pensava na época. Eu colocava as dançarinas, uns bagulho diferente, assim, de entrar aí. Tapetão, tá ligado? A pessoa já... Tá, pô, o bagulho roubava a brisa, velho. Da hora, irmão. Sabe, você entendeu? Essas malas de MC que nós nunca imaginávamos que nós ia meter, porque o funk foi muito descriminalizado. A gente nunca imaginou ter uma segurança dançarina. Quem tá por trás dos bastidores não entende. Porque eu ou lá, a gente chega aqui concentrado antes de subir no palco. Porque qualquer coisa que esteja ali antes daquilo, do evento que a gente vai, né, apresentar o nosso show, já tira a gente de concentração. É verdade. Você já esquece de uma música, você esquece de uma mensagem que você ia passar. E a culpa acaba caindo pra você. Às vezes, vou te dar um exemplo. Às vezes o técnico de som erra e a culpa é sua. E o público vai a você. Você fala, aí, mano, uma vez falhou o microfone, duas vezes na hora, no clímax do show, todo mundo na cabeça, falhou o microfone e o som parou. Aí todo mundo começou a xingar. Aí o técnico de som que fez alguma besteira ali que desplugou. Mas vai tudo no peito de quem tá de frente. Então eu entendo você pra caralho. É muito louco. Então eu sempre tinha essa parada. E ali eu bebi até o ano de 2012, né? É, de lá pra cá, graças a Deus, eu nunca mais bebi. Você não bebe? Eu só bebo quando o Toguro me força a beber. Xandão só. Então eu parei de beber. Xandão? Até eu bebi nessa parada. Eu parei, isso é sucesso. Tá ligado? Então, ele filmou o cara na cara dele, ele sabe que é verdade. Pode continuar lá, mano. Bem concentradão na parada, tá ligado? Então, tipo assim, sempre a garrafinha de água, né, mano? Sempre procurando estar bem, me apresentar bem. Porque quem tá ali pra olhar a gente no show quer algo da gente, mano. Quer coisa boa. Não adianta a gente chegar lá cantar e tal, das costas e ir embora. Não, encolher dinheiro. Não, não é isso. Você tem que chegar e marcar o momento. Aquele é teu momento. E as pessoas estão se inspirando em você. Então eles vão lá pra te ver e tentar arrancar alguma coisa de você que seja bom. Então eu sempre concentrado ali, sabe? Sempre valorizei o funk como profissão mesmo. O negócio só é profissão. Da hora. Enquanto tem muitos brincando, a gente já não tá brincando. Mas você sempre, desde o começo, sempre foi um MC muito profissional. Os clipes. Você sempre fez clipes acima da média. Isso eu não tô falando pra você, Di. Uhum. Pode procurar os clipes do Body Charme aí. Na época, todos os MC faziam clipe foda, mas o Body Charme sempre via. Você pode procurar aí, mano. Era sempre o carro do momento, o melhor. E pra época isso era muito difícil, viado. Você conseguiu o carro do momento ali, fazendo um lugar top. Você conseguiu um Camaro, você conseguiu. Mano, como é que você conseguiu? Você estudava, eu sempre tive essa curiosidade, porque eu sempre que. Os seus clipes tinham uma cor diferente, tinha um clima diferente. Tipo assim, faz conta, o clipe vinha com uma cor daqui, ele vinha com uma cor sépia, ele sempre vinha com um bagulho meio diferente, parecendo, tipo, remetendo ao luxo mesmo, tá ligado? Sim. Tipo, remetia muito ao dourado. Você tinha muito essa vibe sua mesmo? Ou... Então, tipo assim, as ideias que a gente tinha no clipe, além da minha imaginação, do que eu sonhava querer ter, vinha a ideia do Conde. Então, tipo assim, casava, né, mano? A gente sentava, conversava antes de tudo, montava aquele planejamento, como que ia acontecer. Mas como que a gente ia pegar aqueles carros, aquelas motos? A gente não tinha nada. Mano, os caras falavam com os carros que estavam lá fora ainda. E a gente trazia parada. A gente ia, pegava uma loja... A Begani nem tá batendo aqui ainda, os caras estavam falando da Begani com a Begani. Não, o Infinity, pô, fala do Infinity lá. Aí eu falei, pô, fala do Infinity. Eu não vi o Infinity tá no... O Infinity, o Camaro. Porra, aí... Caralho, chora o Infinity. Então, ainda vou ver. Toguro, hoje em dia o Camaro é foda? Foda. Imagina na época. Você tá entendendo? Quando os caras apareceram com o Camaro lá, viado? Todo mundo ficou assim, ó.
Mano, eu lembro até hoje a primeira vez que eu vi um Camaro no seu clipe. Foi o falei, prata, prateado. Que porra de carro é esse daí que o cara colocou ali, viado? Tipo, brasileiro não sabia o que era aquilo, não, mano. Brasileiro ele sabia o que era tipo, estilo. Nós sabia o que era tempra, nós sabia o que era isso, viado. Pra nós, Golfão, isso estilo, era carro. O Civic, que mais tinha nos clipes era o estilo e o Civic. Pra nós, o melhor carro que existia era Passat alemão. Voyage, aí veio ele com o Camaro. Eu falei, cara, que é isso, viado? Você fazer um Camaro no dia... Ô, Toguro, é a mesma coisa que você trazer uma Bugatti aqui agora. É isso aí. O cara veio com... Mano, você é louco. Já era. Vou falar pra você. Uma honra ter você aqui na Mansão Maromba, ter você aqui, ter você como amizade também. Nós trombar novamente, né, irmão? Tá quando maluco? Eu vi esse cara descendo o carro ali, eu falei até pro meu cunhado, pra esposa dele, falei... Mano, o Lama. Tá maluco, aí. Uma satisfação. É a mesma coisa que eu falo sobre você, viado. E eu não tenho vergonha de falar isso daí, não, tá ligado, mano? Deus eu, Toguro, tá ligado que eu, mano, demais. Eu sou um cara que quando eu tenho ídolos, tenho referências, eu falo na cara. Você tem ideia, se ele não gostar de tudo, ele já tinha ido embora. É. Eu sou assim mesmo. Não, assim, já sei, mano. Já presenciei vários pais. Nem não, conhece, ele ainda me dá bronca depois. Ei, mas tá esses caras aí. Você me conhece, sempre conhece. Não, mas porque é igual eu falo, trajetória, né, mano? É, o pessoal peça perdão, não é mala, tá ligado, mano? Tá ligado? Mas tipo assim, só quem é do mundo do funk, do mundo artístico por dentro, vai entender, tá ligado? Você que é youtuber agora, tá começando agora. Quando você virar youtuber, você vai entender o mundo que nós estamos falando. É o mundo que, mano, nem todo mundo é legal, nem todo mundo é bom. É. Então você começa a ser mais frio com várias pessoas. Você olha e fala, não, peraí, não vou pagar de risadinha ali, não vou pagar de... Você paga de risadinha, na verdade, só com quem é de verdade mesmo. Você olha e fala, não, peraí, aqui já é... Aqui é nosso, aqui é nosso parceiro. Porque o medo nosso é quantos não usaram a gente. Porra, velho. Tá ligado? Pô, que nem o Hungria, você falou do Hungria. Outro cara que, mano, meu coração, velho. Você é louco, velho. Ele é... Aquele dia nós dormimos na casa dele. Eu, mano, briguei com a minha antiga mulher, ele fez eu ficar muito louco. Aí a minha amiga, fiquei sabendo que saiu do site de fofoca aí, que vocês estão na casa do Hungria aí, com várias minas aí. Eu falei, ih, Hungria, vai provar no seu grupo pra você chegar. Aí ele falei, caralho. E vale a pena, irmão, estar tá do lado dos caras, porque a gente aprende, tá ligado, Toguro? Aprende muita coisa. Eu mesmo, quando fiquei com o cara, poxa, você é louco, eu fiquei com o cara, nós ficava das 2 da tarde, eu ficava com o Hungria até as 5 da manhã. E essas histórias tá ligado? Que fica, irmão? Trocando ideia. E é produzir alguma coisa? Não, a gente ia produzir. Mas por incrível que pareça, o Hungria sempre foi um cara também movimentado, não para. A gente ia gravar. Hungria dos nossos. Ele chegou tardão, porque ele ficou na ressaca, chegamos tarde no estúdio, o neguinho não deu os pacificadores, não dava pra gravar mais. O Fabinho, tinha que gravar o um trampo do Lan ainda com ele. E aí ficou pro outro dia. Só que no outro dia ele ia viajar, ele nem sabia, mano. Caraca. Aí correria. Eu acabei voltando pra São Paulo, mas a gente tem amizade, a gente se fala. Você mas é Hungria, se prepara, Gustavo. Vou ligar pra ele agora, ele vinha treinar aqui, tava vindo. Vou ligar aqui, peraí, vou ligar. Liga pra ele, liga.